Boa noite a todos. Sou Gilda Pitombo e vou mediar essa mesa, que é a penúltima mesa do segundo seminário internacional e o terceiro nacional do grupo de pesquisa A Arte Contemporânea e o Estado do Espelho, vinculado ao UERJ, registrado no CNPq e coordenado pelo professor Alexandre Sá. A proposta do seminário é discutir as diversas relações na experiência contemporânea e na lógica da constituição subjetiva, na qual estamos imersos, com foco na produção artística brasileira e sua possível relação com o sistema internacional. Bolhas tem buscado provocar reflexões sobre a atualidade e a conjugação paradoxal que parece inundar o cotidiano em seus diversos eixos. Através da fricção entre teoria e prática e do investimento dialógico nas diferenças, abismos e pequenas similitudes, tem reunido pesquisadores de áreas plurais que, de acordo com as respectivas pesquisas individuais, possam estabelecer reflexões que apontam para diálogos possíveis e conjunções inusitadas. O evento é totalmente online e gratuito e não contou com nenhum patrocínio para sua realização. Os ouvintes que obtiverem 75% de presença receberão certificados. Para isso, podem preencher o formulário disponibilizado no chat durante a apresentação. Considerações e perguntas para os palestrantes podem igualmente ser feitas também no chat do YouTube. Bom, vou então convite chamar Fabiane Borges, gaúcha, doutorado e mestrado em psicologia clínica na PUC de São Paulo. Realizou estágio de doutoramento no Programa de Artes Visuais na Goldsmiths University of London, de 2010 a 2011, pela CAPES. Graduou-se em psicologia pela UERCamp do Rio Grande do Sul. Atua como psicóloga clínica individual e de grupo. Faz consultoria para empresas, corporações, órgãos governamentais e não governamentais. Desenvolve projetos de arte e tecnologia, tendo realizado eventos e festivais internacionais, como Tecno-Xamanismo, Tecnologia e Subjetividade, de 2011 até agora, e Comuna Intergaláctica, Arte, Ciências Espaciais, de 2017 até agora. Escreveu e organizou também livros e revistas relacionados à arte, tecnologia e subjetividade, como Extremofilia, Subjetividade, Arte e Ciências Espaciais, desde 2018. Tecno-xamanismo. Ela vai explicar para a gente, né? Estou muito curiosa para saber. E ela, sim, tem escrito artigos para revistas nacionais e internacionais. Nos últimos anos, tem se dedicado ao SACE-ER, que é Subjetividade, Arte e Ciências Espaciais, uma plataforma de pesquisa e residências artísticas realizadas no Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais, INPE. Desenvolve também pesquisa sobre filosofia da ciência e ficção especulativa, projetos de arte clínica, enfim. Olha, com você, Fabiane, passa a palavra. Olá, tá me ouvindo? E eu perdi você. Estamos sim, estamos te ouvindo. Tá. Tá? Obrigada pelo convite. Quero mandar um agradecimento especial ao André Sheik, que sempre se lembra de mim. André, um abraço para você. E, bom, eu vou falar um pouco, conversar um pouco sobre o que que me veio quando veio o convite, né, Estádio do Espelho.
Eu pensei em falar sobre sonhos, não sabia bem por onde pegar. E aí acabou que eu fiz aqui um apanhado de coisas e eu vou conversar sobre elas. Como eu não estou vendo vocês, parece que não está rolando, mas está, né? Então, Sheik, por favor, dá para você mostrar a primeira imagem? Deixa eu ver aqui, não. Isso. Então, essas fotos são fotos que foram compostas, né? Só em 1984, mas elas foram as primeiras fotos da Terra, da NASA. Foi tirada no novo sobre o céu do Novo México, na Califórnia. E ela foi feita pelo um foguete V2, um míssil balístico, requisitado dos alemães durante a Segunda Guerra Mundial. Do retorno à superfície, o foguete e a câmera foram esmagados, mas o carretel protegeu com uma luva de aço em volta, e aí se conseguiu salvar as imagens. Então, essa sequência são as sequências produzidos em 1984. Não foi a que produziu mais admiração no mundo. O Sheik, por favor, vai para o slide 3, que é o videozinho. Você pode largar o videozinho. Então, essas imagens é da Apolo 4. São 711 fotos que foram compostas para produzir essa imagem. Então, agora parece um videozinho, mas são fotos. Mas a foto da Terra, de longe, que impressionou todo mundo mesmo, foi a da Apolo 8, de 1968. Pode colocar a próxima. Essa foto, ela impressionou muito, porque ela foi tirada da Lua. Mas ainda não foi a que mais impressionou todo mundo. Essa aí impressionou o mundo porque foi o primeiro nascer da Terra colorida, registrada por um ser humano. E a que impressionou mesmo é a próxima, que é a famosa Blue Marble, que é tipo mármore azul, que foi da Apolo 17, que foi de 72, que mostra o disco do planeta Terráqueo suspenso no vazio. Tem a reputação de ser a fotografia mais amplamente divulgada da história da humanidade. Eu estou trazendo essas imagens porque essas imagens elas foram como que uma mudança de percepção do humano sobre si mesmo. Teoricamente, nós já sabíamos de tudo isso, mas nós nunca tínhamos visto de fora, nos visto de fora, desse jeito. Pode passar. Não, deixa aí, deixa aí. Pode voltar, por favor. Então, essa imagem da Terra inteira adquiriu um poder icônico que ajuda a organizar um monte de imaginações políticas, morais, científicas e comerciais também. Inclusive, foi com essa foto que cresceu muito a ideia do pense globalmente, atue loucamente. Quando Heidegger viu essa foto, ele escreveu assim: tudo está funcionando. Isto é exatamente o que é tão estranho. Que tudo está funcionando e que o funcionamento nos impulsiona mais e mais a seguir funcionando ainda mais. E que a tecnologia rasga os homens da Terra e os arrancam. Eu não sei se vocês estão assustados, mas eu, de qualquer forma, estou assustado. Quando vi as fotos vindo da Lua para a Terra, nós não precisamos de nenhuma bomba atômica.
o desenraizamento do humano já ocorreu. A única coisa que deixamos é relações puramente tecnológicas. Isso não é mais a Terra em que o humano vive. A Donna Haraway, ela, num texto que a gente traduziu agora recentemente, chamado Ciborgues e Simbiontes, a gente, eu digo, Milena Durante, Marília Pins e eu, chamado Ciborgues e Simbiontes, Viver Juntos na Nova Ordem Mundial, ela fala assim: a Terra inteira, um organismo cibernético, uma ciborgue, não era uma engenhoca esquisita feita de solda entre carne e metal, digna de um péssimo programa de televisão tirado do ar. Em vez disso, a Gaia cibernética é como Lovelock percebeu, aquilo com que a Terra se parece a partir da única posição estratégica de onde ela poderia ser vista, de fora e de cima. Gaia não é uma imagem da totalidade do autoconhecimento da Terra, mas de sua descoberta, de uma constituição literal, de fato, em uma grande viagem épica. Os sinais que emanam de uma perspectiva extraterrestre, tais como o olhar fotográfico de uma espaçonave, são retransmitidos e traduzidos através de máquinas de processamento de informações construídas pelos membros de uma cultura hominídea espacial com feroz consumo energético, auto-intitulada Humanidade. Aí ela diz: as ficções materiais do humano, sua história primordial vivida, são tecnologias da imaginação da NASA. E eu acho interessante que a Donna Haraway, ela não chega a lamentar, que nem o Heidegger, né? Ela não chega a lamentar, mas ela diz: olha, isso aí é um ciborgue. E quando ela diz que essa imagem é um ciborgue, essa imagem é uma imagem produzida pela NASA, mas a gente sabe que a NASA, não, ela, a gente está citando aí as imagens da NASA, mas a gente sabe também que a Rússia fez as primeiras imagens, só que ainda eram preto e brancas, não tinham aparecido com tal vigor, né? Ela diz que a Terra é ciborgue, que a Gaia é ciborgue, porque precisou de tecnologias, muitas tecnologias para ser vista de fora. Ela alargou o olhar humano sobre si própria. E precisou de muita tecnologia, filtros, foguetes, para se poder ver de fora. Então, ela fala que a Terra, ela é uma ciborgue. Nesse texto, ela fala que existem quatro ciborgues, quatro figuras de ciborgues, né? A Mixotricha Paradoxa, que é esse protozoário que vive dentro do intestino de um cupim. Gente, é muito estranho falar para ninguém assim. Parece que está dando alguma coisa errada. Mas vamos lá. Tá, vocês estão aí, que bom. O guerreiro, né? O exterminador do futuro, como um outro tipo de ciborgue, um ciborgue mais destruidor, um ciborgue militarizado, armado. A Mixotricha como um componente biológico, formador da Terra. A Gaia e o rato de laboratório. Agora eu não estou com o texto aqui, que eu vou esquecer o nome do ratinho, mas é um dos primeiros ratinhos a ser chamado, que foi feito testes com ele num hospital psiquiátrico e que foi chamado pela primeira vez de ciborgue. Então ela pega essas quatro figuras para pensar a ciborguesia, né? Aí eu vou dar um salto agora, como se fosse um zoom para o passado. Vai para o 9, por favor, Shake. Para 9. Isso. Como se fosse um zoom no passado, a gente vai enxergar agora a Rota da Seda. E aqui está muito, assim, pequenininho, assim, mas só para a gente entender os caminhos da Rota da Seda, que uniam a Ásia à Europa, passando por todo o Oriente Médio. Na época não tinha nome, a gente está falando de 200 anos antes de Cristo.
e no decorrer, né? E por que que eu trouxe a Rota da Seda? Porque, agora, passa para outra foto. Para a próxima, por favor. É, aqui a gente consegue ver ela mais complexa, né? Porque esse aqui é um projeto da Rota da Seda Nova, que está sendo conhecida como One Belt, One Road, como se fosse um cinturão e uma rua, uma estrada, que é o novo projeto da China de retomar a Rota da Seda. Esse projeto ele foi começou a ser implementado em 2015 e tem muitas coisas interessantes sobre ele. Aí eu vou dar uma lidinha aqui para vocês entenderem mais. Entre 2005 e 2018, a China esteve presente nos 5 continentes e investiu cerca de 1,9 trilhão. Isso equivale, por exemplo, a 13 vezes o valor do Plano Marshall utilizado pelos Estados Unidos na reconstrução da Europa durante a Guerra Fria. Segundo Xi Jinping, que é o atual presidente da China, num discurso proferido em 2014, para a realização das obras, já há coordenação com uma série de iniciativas, como a União Econômica Eurasiana da Rússia, o Plano Master de Conectividade da Ásia, a Bright Road Initiative do Cazaquistão, a Development Road Initiative da Mongólia, a Iniciativa dos Corredores, um Círculo Econômico no Vietnã, entre muitas outras. Essa coordenação permite ideias ousadas que estão nesse plano, como a de um corredor de gasodutos e oleodutos da Ásia Central ou uma infraestrutura de redes de telefonia, internet, rodovias e ferrovias cortando toda a Ásia e Europa. Apesar de ampla, contudo, a nova Rota da Seda não é pensada como um arranjo multilateral, ou seja, a Rota da Seda não está sendo pensada com os seus com o protagonismo equivalente dos seus múltiplos países, mas ele está sendo negociado de forma, com acordos bilaterais, ou seja, da China com o país, com o outro. Tem feito pouco a pouco, na qual já diz contar com mais de 60 países interessados. A iniciativa na Rota da Seda foi apresentada primeiramente em 2013 e ela consiste numa ideia de fazer investimentos sobretudo nas áreas de transporte e infraestrutura. Esses investimentos devem ser tanto terrestres, conectando a Europa, Oriente Médio, Ásia e África, e regiões de extrema importância geopolítica, quanto marítimos, rotas marítimas, passando pelo Oceano Pacífico, atravessando o Oceano Índico e alcançando o Mar Mediterrâneo. Esse é um projeto megalomaníaco, mas ele é um projeto quase que ancestral. A China, depois desses anos todos que perdeu para, digamos assim, para a marinha inglesa, e isso para a China foi, foi uma espécie de humilhação, ela retoma com esse novo projeto de recuperar a Rota da Seda e com um projeto de comércio mundial. Tanto é que aqui para a América Latina, para a América do Sul e para os países todos do Sul Global, está sendo previsto a participação na Rota da Seda. Ela não é um projeto fechado. Agora, o que eu acho interessante é que, assim, nós estamos assistindo, né, a China se erguer como uma potência política e econômica que está ameaçando o Império Americano. E essa nova corrida espacial que surge nesses últimos anos, ele tem a ver com isso. Ele tem a ver com essas relações de disputa de territórios e marítimos, né, de todo o Oriente Médio, Índico, o Pacífico, enfim. Então, os Estados Unidos, e o Trump era o cara meio que dava essa provocada, essa nova relação geopolítica
Nossa, eu só sei falar para alguém, não tem como alguém aparecer aí comigo. Gente, eu fico louca se não tem alguém. Ai, fica aí comigo um pouquinho. Tá bom. Então, eu quero que você passe agora para o 14, por favor. 14, 14. Aí. Eu vou dar um exemplo dessa disputa. Eu vou dar um exemplo dessa disputa pegando o Estreito de Malaca. Aqui, ó, vocês estão vendo aquela flechinha que está aparecendo na foto? Aquela flechinha é o Estreito de Malaca. Ele praticamente faz parte, né? O Estreito de Malaca faz parte de uma das rotas marítimas mais importantes do mundo. O Estreito é a principal via de navegação entre o Oceano Índico e o Oceano Pacífico, o qual liga as principais economias asiáticas, como Índia, China, Japão e Coreia do Sul. É, cerca de um quarto de todo o petróleo transportado por mar passa por Malaca, principalmente a partir do Golfo Pérsico para os mercados da China e Singapura. Então, a China, ela fica muito vulnerável nesse ponto aí, porque é dominado pelos Estados Unidos. Então, essas disputas, quando a gente fala na nova corrida espacial, nas novas, nos novos, no, na ascensão de um império, né, de um império tecnológico, comercial e científico, como a China tá se produzindo, ele passa por disputa de canais como esse. Apesar de ter outras rotas alternativas, essa aí é uma rota estratégica. E é por isso que eu trouxe essa discussão, porque isso aí é chamado pelos chineses de dilema de Malaca. Agora, por favor, volta para a foto 12. Isso. A China não quer repetir o dilema de Malaca, deste cenário no espaço, onde cede o controle de linhas de comunicação espaciais críticas a alguma outra nação adversária. Eu vou explicar. Esse desenho que a gente está vendo aí se chama pontos de Lagrange. Vocês podem ver a bolinha central é a Terra, e depois a gente tem a Lua como a bolinha menor. Aqui nós temos uma espécie de mapa orbital entre Terra e Lua, né? O que se chama de cislunar ou translunar. Agora eu quero que vocês prestem atenção na L1 e L2. Se você puder, botar a flechinha no L1 e no L2, só para as pessoas prestarem atenção aí, ó. L1, L2. Aí agora você vai para L4 e L5. Essas, L4 e L5, essas são locais entre Terra e Lua absolutamente estratégicos. Quando a gente fala de corrida espacial, a gente está falando não só do Bezos fazendo a viagenzinha dele para cima e para baixo. A gente está falando da disputa desse território como se fosse o Estreito de Malaca. Quem conseguir dominar os pontos de Lagrange vai ser como dominar o Estreito de Malaca. Por quê? Porque esses locais, eles são absolutamente estratégicos na rota Terra e Lua. Porque eles são gravidade zero. Eles estão como que num lugar onde você pode parar no espaço. Ele está num equilíbrio gravitacional entre Lua e Terra. Se você conseguir, por exemplo, colocar lugares como postos de abastecimento, de propelente, estações espaciais, isso pensando bem agora, né? Satélites já tem e tal. Mas a gente pensando daqui um tempo mais, isso aqui vai ser como uma espécie de rota da seda espacial. É aqui que vai se organizar os vários comércios do espaço em relação à mineração da Lua. A China está em vantagem porque ela conseguiu botar já uma sonda ali na L2. A L2 é o lado escuro da Lua.
há muita discussão sobre o que se fazer com o lado escuro da Lua. Tem muita discussão sobre não pode ter armamento, não pode ter, ou pode ter mineração. Cada país tem a sua opinião, mas hoje em dia não é só os países que discutem, mas também as corporações, as empresas, todo esse novo cenário da corrida espacial que se organiza, eles estão disputando esses espaços, L5, L1, L4 e L2. E a China, ela já está no L2. Quando você já está primeiro, você tem mais força de participação. E é o que a China aprendeu quando perdeu para as navegações inglesas, parte do seu território. Agora eu queria mostrar. Só vou falar, pode ficar nessa imagem. Ó, eu vou ler para ficar mais técnico um pouquinho. Esses pontos de Lagrange, isso aqui é uma espécie de portal da Lua. Um afunilamento do caminho entre a Terra e a Lua. E esse é um dos locais mais cobiçados da nova corrida espacial. Quem conseguir dominar esses locais primeiro, colocando depósitos para suprimento de propulsão, atravessamento de mercadorias e de minérios, é quem vai ter mais poder de negociação, como eu falei antes. O L1 e o L2, ou seja, o L1 bem em frente à Lua e o L2 bem atrás da Lua. Ou seja, a parte da Lua que está sempre voltada para a gente e a parte da Lua que está sempre de costa para a gente. A L1 e L2 estão em uma distância de cerca de 60 mil quilômetros, estando em locais que são essencialmente de gravidade zero. Nenhum projétil de reentrada ou pernas de pouso são necessários para os veículos visitarem uma estação localizada ali. Mesmo objetos de grandes colocados lá, em suas órbitas de halo, podem ser mantidos lá com uso mínimo de propelente para manter a posição. Ou seja, não tem muito gasto de propelente, propelente, eu quero dizer combustível, combustível líquido, eu ia dizer combustível tóxico, combustível sólido, não precisa, porque não precisa de pouso. Você entra ali, você já está em gravidade zero. O espaço cislunar tem vantagens estratégicas devido às suas qualidades intrínsecas. A começar pelos recursos lunares, que é o grande programa da corrida espacial, é exatamente começar a fazer mineração da Lua. Como gelo de água, minério de ferro, titânio, platina, níquel, hélio-3, isso são só para citar alguns exemplos do que tem na Lua. Em segundo lugar, o comando e controle do espaço cislunar é crítico. Os pontos de Lagrange podem ser importantes pontos de passagem entre as linhas espaciais de comunicação também, servindo como pontos de estrangulamento, o que pode facilitar ou inibir o comércio espacial, dependendo de quem está no controle deles. Os pontos L1, L2, L4 e L5, então, são território de disputa, território não, espaço de disputa espacial. O que nos interessa pensar aí? De novo, a gente assiste uma corrida espacial onde já não está se discutindo só as órbitas baixas terrestres, né? Isso aí, essa chegada nos pontos de Lagrange é quase um teste, um exercício de como se chega em Marte, porque também existem pontos de Lagrange entre Terra e Marte, entre Lua e Marte, e assim por diante. Então, esse treinamento, esse ensaio, eu não vou poder me estender muito, porque provavelmente eu já estou até passando da minha hora, mas aí eu queria voltar. Você fica aí, tá? Eu só queria voltar para o lamento de Heidegger, quando ele fala: tudo está funcionando. E olha que ele só tinha visto a foto, né? Tudo está funcionando. Isso é exatamente o que é estranho. Que tudo está funcionando. E que o funcionamento nos impulsiona a funcionar cada vez mais. E que a tecnologia rasga os humanos da Terra, os arrancam. Eu não sei se vocês estão assustados, mas eu, de qualquer forma, fiquei assustado quando vi as fotos vindo da Lua para a Terra. Nós não precisamos de nenhuma bomba atômica. O desenraizamento do humano já ocorreu. A única coisa que deixamos são relações puramente tecnológicas. Isso não é mais a Terra em que o humano vive. Ele falou isso em 66.
É incrível. Agora eu gostaria que tu fosse para a foto 15. Ó, para ter essa ideia aí, ó, essa parte de frente, da frente, ó, eu tô sem o negócio aqui. Então, essa parte de frente é que está sendo a disputa, né? Essa parte L3, L4 e L1 e L2, em volta da Lua. Bom, isso já está ocorrendo. Eu achei engraçado quando as pessoas se desesperaram com o Bezos, mas eu não tive, naquele momento eu não estava com cabeça, porque eu estava fazendo outro trabalho, de escrever um texto dizendo, gente, mas isso aí é mídia, o bicho está muito mais. O negócio está muito mais quente do que o Bezos ir a 11 quilômetros para cima, né? Mas, enfim, agora eu quero trazer para terminar. Uma segunda. Pode passar para a foto 15, por favor. Isso. Eu não sei se. A 15, é 15. Antes. Isso. Eu não sei se vocês estão acompanhando. Tem um programa de pesquisa em design, da Universidade de Streca, do Instituto Strelka de Moscou, que tem um programa lá no curso de design, chamado Terraforming. Esse curso, Terraforming, é dirigido por Benjamin Bratton e Nikolai Boyajev. Nikolai Boyajev. O Terraforming é um programa de design, mas ele negocia e discute muito com a filosofia, né? É uma pesquisa totalmente transdisciplinar. E eu acho interessante porque o Terraforming se refere tanto ao Terraforming. O que é Terraforming, antes de começar a falar? O terraforming é a ideia de formar terra em outros locais, né? Então, por exemplo, a Lua. A Lua vai servir só de mineração? Não, existe toda uma discussão sobre terraformação da Lua. Ou seja, como desenvolver micro-organismos, como produzir o próprio oxigênio, como isso aí se estende para Marte também. Como levar os micro-organismos para que eles sigam desenvolvendo e como utilizar a água para produzir oxigênio. Enfim, terraformação é um projeto de produzir a natureza terrestre em outros lugares. Então, isso é o terraforming. Mas aí ele coloca aqui, ó, o terraforming se refere tanto ao terraforming que ocorreu ao longo dos últimos séculos e milênios, ao longo da urbanização, quanto ao terraforming que agora deve ser planejado e conduzido como uma iniciativa de design planetário do próximo século, para evitar as verdadeiras catástrofes que, né, que estão vindo. O termo terraformação geralmente se refere a transformar os ecossistemas de outros planetas ou luas, em locais capazes de sustentar a vida semelhante à Terra. Mas as consequências ecológicas iminentes do que chamamos de antropoceno sugerem que nas próximas décadas precisamos terraformar também a Terra, se quisermos permanecer hospedeiros viáveis. Eu trouxe essa discussão porque eu assisti recentemente Pode passar para a próxima. Já estou terminando. Não sei se vocês conhecem, a Ellen Hester, que escreveu aquele livro Xenofeminismo. Ela vai para essa escola de design, né, na Rússia, e ela faz um trabalho chamado Anthropoforming. É mais um trabalho de provocação. Ela fala assim: ao invés de sempre tentarmos criar ecossistemas iguais ao da Terra, podemos pensar que existe uma outra força também, que é uma força de antropoformar, ou seja, transformar, né? Os organismos de acordo com os ecossistemas. E aí ela traz vários exemplos. Eu mesma tive um insight desses quando estava no começo da pandemia. Eu fui num sítio que dava para ver São Paulo bem do alto. Você virava para um lado e você via o só verde, só plantas, só árvores, lindo, a ecologia forte, abundante. Você olhava para o outro, era São Paulo, naquela loucura, né? Aquela milhões de pessoas e carro e fumaça, então, era muito notório. E nós estávamos em pandemia, estávamos assustados,
e olhava para lá, e olhava para o outro lado, olhava para um lado, olhava para o outro, e dizia: Olha, eu tenho certeza que em algum lugar as pessoas estão aproveitando essa onda da pandemia para entender se as pessoas, para tentar pesquisar se as pessoas podem ou não podem viver sem oxigênio e o que precisaria de recortes de DNA, de projetos genômicos, de protozoários, sei lá, celulares, deveriam acontecer para que a gente se tornasse independente do ar. Eu tive esse pensamento não como um ativismo, nem como um projeto de alforria, né, da nossa atmosfera terrestre, mas com medo mesmo, com uma ideia de que isso provavelmente está acontecendo. E aí, quando eu vi esse vídeo da Ellen Hester, sei lá, eu vi porque a Khadija me mandou há poucos dias atrás, eu disse: caramba, ela teve o mesmo insight que eu, né? Ela também está nessa preocupação. Ela vai dizer como que nós vamos adaptar os organismos terrestres aos outros planetas. Aí, para terminar, como supostamente já deve ter acabado meu tempo, pode ficar aí, tá? Eu só queria dizer que eu vejo dois narcisismos, e só para voltar para o tema do encontro, que é o estádio do espelho e pensando um pouco no narcisismo, eu vejo dois movimentos paradoxais em relação a essas coisas que eu trouxe aqui. Uma é: que horror! O Império Americano vai cair, a China vai vir com tudo, vai sujar mais o resto do mundo, vai transformar todo mundo em robô, nós vamos ser submissos a um governo totalitário, e agora eles estão também querendo ser donos do espaço. Não pode. E as pessoas ficam muito assustadas com esse projeto. E tendem a uma tecnofobia, uma ideia de que a tecnologia é nociva, que a tecnologia não nos liberta, que a tecnologia só nos escraviza e consome os recursos terrestres. Pelo outro lado, e aí tem um medo, né? Um medo também, medo do pensamento da Ellen. Eu trouxe esse pensamento da Ellen porque ele é completamente polêmico, né? As pessoas ficam discutindo loucamente. Todo projeto da Ellen, o xenofeminismo, não é só dela, mas enfim, o que ela escreve também é polêmico, né? Que são desse é um feminismo mais radical, que pensa a tecnologia como libertadora do corpo da mulher, por exemplo, que na medida em que se criar outras formas de reprodução humana, as mulheres não vão ter que emprestar o seu corpo para gravidez, deformando sua existência em nome da humanidade. Isso aí são coisas que ela vai trazendo no livro e que ela bota em discussão, né? Ela não está dizendo que ela pensa isso. Ela está polemizando coisas, assim como a ideia de antropoforme. E o paradoxo, voltando para o paradoxo que eu vejo, o paradoxo narcisista, é o que, de um lado, eu vejo a conivência massiva das pessoas com os projetos transhumanistas, na medida em que diariamente fazemos uploads dos nossos perfis, da nossa memória, dos nossos imaginários na rede. Somos praticamente identificados, coexistentes ou parasitas dos nossos celulares, da internet, e constantemente alimentamos essa grande memória, que é o projeto transhumanista por excelência, né? O projeto transhumanista, ele não nasce nos Estados Unidos, mas tem esse nome nos Estados Unidos, é bem californiano, mas ele pensa assim que a grande evolução pós o Homo sapiens seria quando nós parássemos de ser indivíduos, juntássemos todas as nossas mentes, conseguíssemos corpos mais fortes, mais duradouros, com engenharia genética mais de ponta, nos tornando mais imunes. E, enfim, eles têm toda uma ideologia, todo um projeto metafísico para o que eles chamam de transcendência, né? Mas isso não vem deles, viu? Vem dos imortalistas,
de várias épocas, mas eu tenho me alimentado muito dos imortalistas russos da virada do século XIX para o século XX. É, quando vamos pensar coisas como panpsiquismo, panspermia, a ideia de fazer a Terra proliferar e inundar os outros planetas com a vida na Terra. É, mas para isso é preciso superar a mortalidade e a gravidade, que seriam os dois grandes inimigos do humano. Bom, então eu vejo isso. Por um lado, um medo desesperado, né, da superação do Homo sapiens, ou seja, nós nos agarramos na nossa identidade, na nossa segurança identitária humana, e temos medo de tudo que soa ciborgue. Exatamente porque a nossa ideia de ciborgue, ela está muito voltada para esse ciborgue metálico, esse ciborgue malvado, esse ciborgue armado. A gente pensa pouco esse ciborgue como o ciborgue das Camilles, né? Da Dona Haraway, que eu acho, ela pode dizer que não, mas eu lendo, eu acho que os ciborgues as Camilles da Dona Haraway é uma espécie de conversa com as ciborgues lá do início do Manifesto Ciborgue dela. Por quê? Porque essas são figuras que carregam a história de seres que já não existem mais nos seus genes, e quando elas nascem, elas já não são humanas, elas têm toda uma quantidade enfim, de genes de outras espécies habitando seu corpo e fazendo-o viver, trazendo. Por isso que ela diz que as Camilles são contadoras de história. Aí, o que, para terminar, eu digo assim: bom, esses dois narcisismos, ou seja, uma conivência massiva com os projetos transhumanistas, na medida em que somos dependentes e co-alimentadores dos uploads, né, de consciências, de memória e tal. Então a gente já está no projetos do projeto de transcendência do transhumanismo, e ao mesmo tempo o medo da superação do lugar de segurança e da identidade humana, ou seja, a superação do Homo sapiens, esse medo de virar outra coisa. Eu quero deixar esse paradoxo para a gente discutir e pensar. Eu não quero dar resposta sobre isso, mas eu só pergunto assim. Existe opção de quais ciborgues seremos? E pronto, termino aqui a minha fala. Poxa, caiu. Olá, Fabiane, que instigante a sua pesquisa. Estou aqui muito curiosa e quero saber mais, né? Deu vontade de saber muito sobre a sua pesquisa. E fiquei o tempo todo com uma fala do Lacan que diz o seguinte, que o psicanalista tem que pensar a subjetividade da sua época. Então, e o nosso seminário também se propõe a pensar essa questão da subjetividade, né, que estamos imersos. E aí você traz essa pesquisa genial, né, com essa tecnologia espacial. Fiquei pensando também nessa subjetividade que está se apresentando e para o futuro, né, Fabiana? Você já está vislumbrando algo aí à frente, né, tua pesquisa. E aí, queria te fazer uma pergunta. Tem assim, várias perguntas aqui no chat que eu vou te passar, mas eu fiquei também curiosa em relação à escola, sabe? Né? Como que os alunos, não sei se já estão estudando isso tudo, se já está nas redes escolares. Fiquei curiosa, porque eu achei tão fascinante, né, essa pesquisa e abre tantas possibilidades, né, Fabiane? Assim. Queria ouvir um pouco você, se realmente já está, né, se as pessoas têm acesso à sua pesquisa nas escolas, tem? Olha, não sei se eu entendi bem a pergunta. Eu acho. Eu não sei se eu entendi. Que Eu escolas? posso. Como é que tu. É porque assim, essa pesquisa sua, ela amplia muito, né, assim, essa tecnologia toda, né, que a gente está imerso nessa tecnologia atual, né? Sim. E você está debruçada sobre isso, quer dizer, eu estou entendendo que tem uma perspectiva futurística, né? Então, você fiquei curiosa se já está tendo uma expansão, se as pessoas têm acesso. A pergunta é essa. Deixa eu melhorar a pergunta. Tá.
Tá, eu só quero explicar uma coisa. Essa pesquisa tal qual eu mostrei aqui para vocês, ela foi feita para vocês. Eu nunca tinha juntado esses pontos desse jeito. Ela foi feita para hoje mesmo, pensando na coisa do Narciso, do olhar-se no espelho, né, do estádio do espelho, enfim, foi aí que eu... Mas o que eu estou fazendo agora, talvez seja uma forma de me comunicar um pouco melhor com o público de escolas e tal, eu estou com um projeto no INPE, que se chama Arte, SAFI, Subjetividade, Arte e Ciências Espaciais, onde eu tenho trazido uma série de discussões, não só minhas, né, mas trazendo outras pessoas para discutir direito espacial. Agora a gente está abrindo o segundo workshop de ArtSat do INPE, acho que dentro de poucos dias vai abrir para o público, assim, onde a gente ensina as pessoas a fazer um satélite, no caso é o Lázaro Camargo, que é o professor e instrutor, e eu me responsabilizo mais pelas discussões, que nem vocês estão aí debatendo comigo. Eu também convite para pessoas trazerem as discussões, todas relacionadas à arte, espaço, subjetividade. Então, isso é uma forma de dizer como que eu, pelo menos, estou chegando em alguém, né? Porque eu acho que a pandemia serviu para institutos como o INPE, mas não só o INPE, mas outros, de outros setores da sociedade, meio que se obrigar a ir para o universo online. Sim. E nisso acabaram criando mais acessos. Mas sim, existem políticas, por exemplo, dentro do INPE, de fazer trabalhos com escolas. Legal. Ah, bacana. Mais ou menos assim. Tá. E fora as publicações, lives, né? Deixa eu ver aqui as perguntas. São várias, tá? Tem aqui, vamos começar aqui com o Sheik. Como o controle do espaço vai influenciar na vida na Terra? Esse domínio criará novas vidas cyborgs? Um exemplo eu trouxe bem, né? Só que talvez eu tenha esquecido de comentar. Lá naquela imagem que eu mostrei do estreito... Peraí, deixa eu ver aqui a imagem... Do estreito de Malaca, entre Malásia e Singapura, lá. Isso aí é um exemplo do pensamento estratégico chinês. O pensamento estratégico chinês é chegar antes para conseguir ter mais poder de negociação do que ficar à mercê, por exemplo, dos projetos de países que por vezes são concorrentes ou inimigos, né? Então, isso aí é um exemplo. Tem uma total afetação. Quando o projeto chinês de dominação dos pontos de Lagrange surge, ele surge muito a partir do que eles chamam de dilema de Malaca, né? De não se deixar de novo ficar nesse contexto de não negociação. Ou seja... o domínio dos pontos de Lagrange é o que vai liberar o Estreito de Malaca. Então, você fortalece de um lado para liberar no outro. Isso tem total influência nas nossas vidas, nas geopolíticas, em tudo que se organiza politicamente, economicamente. É totalmente interligado. Por isso que isso aí é um exemplo, né, que eu trouxe, mas tem muitos outros exemplos. Agora, a outra questão era dos ciborgues. Dos ciborgues, o que eu consigo pensar é o seguinte: qual que é o problema de fazer uma estação espacial lá nos pontos de Lagrange, por exemplo? Você faz uma estação espacial ali, você vai precisar de muito, muito, muito equipamento para proteger os astronautas, né, os humanos habitantes daqueles locais, da radiação solar ou das tempestades solares. E os corpos humanos, eles não estão preparados para o espaço profundo. Tanto é que na NASA, e eu escrevi isso no meu doutorado,
Eu escrevi sobre isso, sobre. Agora esqueci o que eu escrevi. Me veio outra ideia, assim, né? Tanto as roupas dos astronautas, quanto o número de massa em volta das estações deve ser muito grande, muito completo, assim, para fazer com que os humanos, para deixar com que os humanos vivam por um tempo lá. Então, essa é um grande problema. E o que eu escrevi na minha tese foi sobre essa briga constante entre o paradigma robótico e o paradigma humano. Porque para muita gente, essa ideia de levar humanos para o espaço nunca foi uma ideia interessante. Não agora, que nós estamos tão despreparados, que o nosso físico é precário, que os nossos corpos são tão débeis, né, para aguentar a estrutura do espaço. Então, muita gente pensava nessa ocupação espacial a partir da ocupação robótica mesmo, as inteligências artificiais, assim como os rovers de Marte, fazendo os próprios trabalhos de mineração, etc. Então, eu imagino que tem uma ligação total, pelo que eu já li também, de fortalecer os corpos para que eles fiquem mais aptos a viverem e conviverem no espaço. Essa ideia de mineração, ela vai migrando para o espaço exatamente porque o espaço é mais abundante de minérios e você, a ideia, a utopia seria essa, né? E você vai liberando a terra da mineração. Então, você vai tirando de outros planetas, enquanto isso vai desenvolvendo para alçar ideias maiores. Isso se a Terra não acabar antes, Mas olha, é mais fácil a Terra acabar por causa da indústria da guerra e do consumo do que por causa desses projetos espaciais. Concordo. O Fabiane, deixa eu só dar uma, fazer um comunicado que teve um problema. A Denise Maurano, que era a segunda palestrante, teve um problema com o filho dela jogando futebol, machucou o pé e não conseguiu vir. Então, nós vamos continuar aqui nesse debate animado, cheio de perguntas. Vamos para a segunda pergunta. Também do Sheik. O ser humano indo para o espaço abre a possibilidade do surgimento de uma nova raça humana? Eu quero dizer que lamento para Denise Maurano, que eu sinto muito pelo que aconteceu com o filho dela, é uma pena. Eu estava até nervosa de falar com ela, assisti uns três vídeos dela antes de vir, A porque pena. eu não conhecia ela. Então eu estava querendo estar na mesa com ela, mas tudo bem, a gente continua mais um pouquinho. Para a próxima, não vai faltar oportunidade, Fabiana. Mas ele está bem, não foi nada grave, mas enfim, né? Aí Sim. desorganizou mesmo para ela. Aí vamos aqui para. Não O seria mais. Oi, querido. Não, você vai responder a pergunta? A do Sheik, né? Eu acho que raça, eu não sei se é uma outra raça humana, mas o que eu acho é que vai se desenvolver essa ciborguesia. Eu chamo de ciborguesia, não é uma palavra que a dona Haraway usa, mas eu chamo de ciborguesia isso que se. Em torno do ciborgue, né? Em torno das filosofias, o pensamento, os projetos em torno do ciborgue. Eu gosto muito dos ciborgues da dona Haraway. Eu acho que a dona Haraway ela não é nem tecnofílica demais e nem tecnofóbica demais. Ela permanece ali num arranjo, sustentando um certo paradoxo e trazendo problemas de ambos os locais, mas ela tem uma ideia otimista também do ciborgue, não só pessimista, né? Ela tem um pensamento de que, primeiro, de que isso é para todo mundo, que isso é uma espécie de desenvolvimento, que isso é uma possibilidade de trazer de volta coisas que os humanos já colaboraram para serem extintas. Ela admira muito certos protozoários, certas células, porque ela chama elas próprias de ciborgue, que nós temos que aprender. Com aquele regime, né? Aquele método aquele modo de existência, como nesse texto, o Mixotricha, ela fala do Mixotricha Paradoxo. Então, eu acho que essa nova raça não é exatamente assim. Ela é mais complexa, mais atada, mais dificultada. Ela vai ser sempre disputada entre bilionários, entre populações. Mas o que me agrada um pouco do projeto chinês, eu devo confessar,
É que a China tem um programa mais espaçoso, cabe mais gente, é para mais gente, é baseado muito mais no comércio do que no, na, na, na guerra, na, na, no, no, na guerra de produção de colônia, assim. Ela faz isso também, mas historicamente, eu acho que ela tem mais condições de nos levar para um lugar. É mais interessante do que o Império Americano com toda essa ideologia da competição. Porque essa ideologia da competição que eles dizem que bebem Darwin, né? Porque a natureza é assim, é só os mais fortes, e todo esse projeto dos mais fortes, os fortes existem, os mais fracos sucumbem. Esse projeto nos leva a essa. Bom, é esse desespero, são ciborgues desesperados, ansiosos, deprimidos, que não tem corpo para suportar o mundo. Então, não sei, eu tenho sim, vou confessar que eu tenho uma esperança nesse projeto de império, na Rota da Seda, no Império Chinês. Eu tive 2 vezes na China, e a última eu fiquei na casa da. Fiquei numa casa coletiva de mulheres feministas, hackers e makers. Eu senti um otimismo ali, sabe? Eu cheguei muito preconceituosa. A primeira vez que eu fui, eu fui muito preconceituosa, achando que era um totalitarismo, que era só ditadura, que eles não tinham direitos humanos. E depois, com o tempo, eu fui me dando conta que isso a gente acha que não tem, mas a gente escraviza populações inteiras para trabalhar para nossas democracias, né? Como os Estados Unidos faz com o México, como o Brasil faz com os nossos pobres, com os nossos imigrantes, com os nossos negros, com as nossas favelas. Então, quer dizer, existe uma visão de mundo que a gente adota muito dos Estados Unidos, muito ideologizada para pensar essas outras possibilidades de império. Então, eu acho que só para terminar, que eu já me estendi demais, eu acho que esses ciborgues, eles vão vir, mas é de uma maneira muito mais surpreendente, vamos dizer assim. E muito mais orgânicos do que metálicos. Sim, ele continua a pergunta falando assim: não seria mais urgente cuidar da terra que está a caminho de extinção da vida devido à ação humana? Bom, é urgente, né? No sentido de que a gente está atravessando aí as mudanças climáticas, aquecimento, poluição atmosférica, fim de florestas, enfim. Só que eu acho, de novo, agora vocês vão achar que eu sou pró-China. Eu acho que quem está apresentando as melhores soluções de cidade limpa, poluição zero, energia renovável, está vindo de lá, né? O Brasil é uma tristeza, porque o Brasil ele deveria ser um exemplo, ele deveria ser uma referência de energias limpas, por exemplo, com toda essa abundância de natureza. Mas o Brasil ele já tem um programa que foi feito lá no Império, que é um programa de submissão, né? Um programa de submissão, é submissão aos Estados Unidos, não tem os investimentos necessários para produzir a nossa tecnodiversidade. Então, o que que acontece? A gente fica sempre engatado no que Estados Unidos está criando de novo, e não faz as coisas. Não é a espaçonave dos pontos de Lagrange que tá impedindo a limpeza da Terra. Muito pelo contrário. Exatamente essa tecnologia que permite ir para os pontos de Lagrange, para usar algo que eu trouxe aqui, é o que permite fazer pesquisas e mais pesquisas Por exemplo, as estações que se pretende colocar nesses pontos são estações que são totalmente autossustentáveis, né? Eu fiz uma live de oito, fiz uma série de 8 episódios que está no meu canal Antena Rush, só falando sobre biosferas artificiais e tudo que está se produzindo para se transformar as coisas
de forma autossustentável e progressivo, né? Que cada vez tenha mais alimentos e mais elementos, micro-organismos, etc. Então, só para. É que nem satélite. O satélite em volta da Terra tem o olhar para cima e tem o olhar para a Terra, né? Esse paradoxo aqui é que tem que ser pensado. A tecnologia também. Só que a tecnologia de guerra não é o que nos ajuda a reflorestar a Terra. Mas as tecnologias espaciais, elas estão muito mais preocupadas em fazer essas negociações, né? E, por exemplo, com as biosferas artificiais, tudo que se aprende lá de novo, de novidades, é aplicado. E para sistemas terrestres, para sistemas urbanos. Então, eu acho que isso é uma falta de dicotomia. É que nem falar, você é contra ou a favor do aborto. Ninguém é a favor do aborto, gente. Agora, quando você bota a questão nesses termos, você é a favor ou contra, e você vai se posicionar, eu sou contra, sou a favor. Agora, existem outras alternativas, como não deixar que as pessoas morram só porque estão grávidas e estão fazendo, legal ou ilegalmente, estão fazendo mesmo assim os abortos. Então, você sair dessa dicotomia de pensamento e produzir uma tecnologia complexa e que dê conta das várias. E para isso precisa de pesquisa, precisa de institutos federais, precisa de universidades públicas, precisa de pesquisa. Esse é o meu ponto de vista. E que bom que nós temos você, né, nessa pesquisa. Poxa vida, Fabi, que bom que você existe, porque é tão necessário, né, nesse momento aí tecnológico. Caramba, tem muito, olha, são várias perguntas. Eu não sei se eu vou conseguir falar todas, mas deixa eu ver se eu consigo também enxugar aqui algumas. Vamos lá, da Carmen. Nascemos para nos destruir continuamente, em busca de um saber, de uma ciência que destrói. Parece inevitável. Mesmo raciocínio de esgotar, agora esgotar o espaço também, né? Ah, isso aí eu posso responder bem rapidamente. Eu entendo que você está com uma ideia de tecnologia muito nociva e nós todos estamos nesse risco. E o que eu trago aqui é quase um otimismo, né? É quase como um projeto político. Mas eu acho que se a gente não investir na pesquisa, a gente não vai sair disso. E quando eu digo pesquisa, eu estou me referindo à autonomia dos povos também. E eu falo isso para o Brasil. Se o Brasil conseguisse olhar para a sua própria potência, né? Para a própria potência de água, de natureza, de respondesse aos seus próprios problemas de forma inovadora, trazendo daqui mesmo respostas, talvez a gente não tivesse mais usando petróleo, talvez a gente não precisasse de usina hidrelétrica, a gente tivesse com energia solar, com energia de ventos ou com outras energias que estão sendo produzidas, né? O que Fabiane, existe é uma gap entre produção de ciência e o sim. investimento nas tecnologias com interesses comerciais. E aí vamos voltar para a revolução. Olha só, Fabiane, sabe quem que acabou de chegar? Denise Maurano. Ai, que bom, que bom. Então, eu vou te interromper, tá bom? Para a gente passar agora para a Denise. Gente, eu só quero agradecer que o Denise veio, que eu também estou curiosa de ouvir. Quero agradecer a vocês todos e não pensem que eu sou uma aceleracionista tecnofílica. Tudo que eu falei aqui, se vocês forem ver bem, é totalmente paradoxal. Tem os paradoxos. Eu adorei, aprendi muito com você e estou assim, muito curiosa, quero saber mais sobre a sua pesquisa. Valeu, Mordi, querida. gostei muito. Bom, Obrigada. Denise Maurano, que bom que você está aqui. Teu filho está bem? Está tudo Consegui, tá? bem? Graças a Deus. Está enfaixado, mas está bem. Ai, gente. Olha, vou te apresentar, né? Denise, nascida no Rio de Janeiro, é professora titular da Universidade Federal do Estado do Rio de Janeiro, Unirio. E se aposentou em 2019. Tem mestrado, doutorado em filosofia pela Universidade de Paris 12, PUC, Rio de Janeiro, pós-doutorado em letras, também da PUC, pós-doutorado em psicanálise pela Universidade de Nice, França. Psicanalista, membro da Escola de Psicanálise, Corpo Freudiano, do Rio de Janeiro. É escritora, autora de diversos livros, artigos no Brasil e no exterior.
Dentre os livros, né, A Face Oculta do Amor, Para Que Serve a Psicanálise e a Transferência, é uma referência fundamental na psicanálise. Desde 2003, é editora-chefe da periódica eletrônica multidisciplinar Psicanálise Barro, em revista. Concebeu e dirigiu os vídeos Torções do Gozo, Uma Inversão no Barroco, Desdobramento de Vênus, Uma Viagem Rumo ao Continente Negro. E também Matriarcado de Pindorama, A Presença do Feminino na Cultura Brasileira. Profere palestras pelo Brasil e por outros países, França, Estados Unidos, Itália, México, Canadá, tendo um percurso bastante interdisciplinar, com experiência e pesquisas na área de psicanálise, arte, clínica, ética, memória social e na interface psicanálise e direito. Com você, passo a palavra. Boa noite. Nossa, depois dessa apresentação tão extensa, não sei aonde que você achou isso, mas é com grande prazer que hoje, né, eu estou aqui para a gente conversar um pouquinho, né? Gostei muito do convite, agradeço a Gilda, agradeço ao Alexandre. Bom, e o que eu penso, né, trazer para a gente conversar hoje aqui, com a Fabi também, é parte de uma pesquisa que eu desenvolvo há muito tempo, enfim, né, e que faz essa articulação entre o campo da ética e o campo da estética, ou seja, entre o que fundamenta a nossa clínica, né, enquanto clínica psicanalítica, e certas dimensões, certas orientações no campo da arte que, a meu ver, servem de alavanca metodológica para a gente melhor entender o que se passa enquanto eixo norteador da ética que nos orienta. Então, nessa relação entre a ética, enquanto aquilo que norteia a intervenção do psicanalista, né, ética sendo aí esse campo no qual a gente refere todas as reflexões, ao qual a gente refere todas as reflexões relativas ao como proceder, né, o que, que eu faço, né, reflexões dessa natureza são reflexões afeitas ao campo da ética, né? Qual é a ação correta, né? Isso é o que diz do campo da ética. É claro que a resposta dessa questão ela vai encontrar, ela vai encontrar motivações de diferentes naturezas, né? Se você pergunta a partir do ponto de vista religioso, a partir do ponto de vista político, a partir do ponto de vista filosófico, né? E a partir do ponto de vista psicanalítico. E como essa é uma questão bastante complexa, como é bastante complexa, né, o campo da ética da psicanálise, o que orienta a ação de um psicanalista, né, eu encontrei, né, no campo da estética, no campo da arte, mais especificamente de uma certa estética, balizadores importantes, que me serviram, né, que me servem de alavancas metodológicas para melhor pensar e melhor transmitir, assim espero, né, o que diz respeito à ética da psicanálise. Então, como eu sei que o tempo é curto e eu acho que a gente pode acelerar essa nossa conversa, a partir de um PowerPoint que eu tenho aqui. Então, eu vou pedir para me permitirem compartilhar esse
esse PowerPoint. Pode ser, Gilda? Oi, pode. Fazer o compartilhamento de tela aqui? Sim, eu vou pedir aqui para o Sheik. Sheik, você pode fazer? É, tá autorizado, pode compartilhar. Não está conseguindo, não? Agora já consegui. Beleza, vocês estão aí no Torções do Gozo? Então? Sim. Sim. Beleza. Então, vamos lá. Eu não vou me estender em todo o PowerPoint, mas eu vou pegar uma parte dele que eu acho que é esclarecedora, né? A gente pode pensar, né, esse campo da arte, essa minha proposta, enquanto indicador não apenas de expressões no campo das formas, né, que indicam períodos e movimentos prevalentes no campo das artes, mas a gente pode pensar a arte, né, as produções do homem nesse campo, como vias pelas quais os homens expressaram ao longo do tempo suas inquietações, né? E mais do que isso, expressaram diferentes orientações do psiquismo, né? O nosso psiquismo, né, obviamente, ele não tem só uma maneira de funcionamento. E nessa perspectiva é interessante a gente pensar o que no campo das artes, que elementos a gente pode encontrar no campo das artes para indicar esses modos, né, de orientação do psiquismo. Eu propus, então, né, essa diferenciação entre uma orientação épica e uma orientação trágica. Pegando aí, né, o início, né, do movimento literário humano lá com Homero, né, e o início do teatro, né, da expressão teatral trágica, né? Então, como se é essa minha proposta, né, como se a orientação épica e a orientação trágica fosse o solo a partir do qual se edificou tudo o que a gente conhece acerca do mundo ocidental, né, da nossa cultura ocidental. E qual é a orientação que está presente na perspectiva épica? Na perspectiva épica está presente essa ascensão do herói, né? A gente quer encontrar heróis, a gente quer identificar pessoas, a gente quer marcar esse lugar individuado, né, de alguém, né? E isso serve a quê, né? De uma certa maneira, isso serve para a gente perenizar esse herói, né? Isso serve como uma das estratégias de negação da morte, né? Nessa perspectiva, se a gente utilizar aí uma terminologia nietzschiana, a gente vai poder dizer que o que a gente encontra é um certo modo apolíneo de pensar o mundo, se colocar e estabelecer as coisas. E o que o Apolíneo preza, né? O Apolíneo preza as boas medidas, preza a clareza, preza o equilíbrio, preza a beleza na sua relação com o ideal, né? E marca, com isso, marca essa valorização da individuação, ou seja, desse movimento pelo qual o existir fica vinculado a individuar-se, né, a apresentar-se como um, né? Essa perspectiva ela também preza pelo esclarecimento de tudo, pela iluminação de tudo,
pela uma certa, por uma grande deferência ao saber de tudo, né? Só que não foi só isso que se colocou no nascimento do mundo ocidental. No nascimento do mundo ocidental se apresentou também uma outra forma de expressão no campo das artes, né? E essa outra forma de expressão ela vai ter uma presença, né, bastante marcada pela invenção do teatro, né? Lá, o homem, quando inventou, né, saiu lá da vida nas hordas, né, e constituiu uma vida cidadã, né, uma vida na cidade, inventou a cidade, e aí inventou o direito, enfim. Ele inventou o teatro. E inventou que tipo de teatro? O teatro trágico. E o que era o teatro trágico? Era esse teatro que, embora estivesse no seio da cidade, né, portanto, não mais como se encontrava anteriormente o movimento dos ditirambos dionisíacos, né, os movimentos dos bacanais na floresta, mas vem para o seio da cidade um tipo de expressão artística que contempla uma certa selvageria, uma certa celebração da não individuação, né, dessa existência não separada, individuada, que contempla uma certa comemoração da sombra, né, daquilo que a gente, do mistério, daquilo que a gente que escapa ao domínio do saber e que acolhe um certo saber sobre a morte, né? E por isso mesmo, nessa perspectiva, todo o movimento não é da ascensão do herói. O que a arte trágica, o que as tragédias colocam em cena, a gente bem sabe disso, né? É o ocaso do herói, né? Esse movimento no qual o herói, por padecer dessa individuação, faz um caminho de retorno a essa celebração do todo, vamos dizer assim, né? Diria Nietzsche, um retorno ao uno originário, né? Essa é a perspectiva da celebração de um outro tipo de deus, que não é Apolo, né? Que é Dioniso. E Dioniso, não à toa, ele é como vocês sabem, ele é o deus do vinho. E o vinho, ele é colocado, né, ele é pensado como um profeta do sono. Realmente, quando a gente bebe vinho, a gente fica com sono. E mais do que isso, ele implica uma convocação a um estado do fora de si, a uma evasão de si. Então, percebem, tem uma orientação épica que constrói toda uma modalidade de expressão artística, de expressão cultural, que prega determinados valores e está pautada, orientada eticamente por determinados valores, e tem toda uma outra perspectiva, a perspectiva da expressão trágica, que, diferentemente da épica, se orienta por valores aí, né, que tem no centro da cena essa perspectiva dionisíaca, que é a perspectiva da embriaguez, da dança, da evasão de si mesmo, enfim, e da revelação do limite do heróico, né? Bom, essas duas modalidades de orientação, elas vão ganhar heranças no campo da cultura, né? Ou seja, elas vão ganhar heranças, não, elas vão deixar heranças, né? E essas heranças vão ser aproveitadas por outras produções da cultura.
Outra produção da cultura que marcaria bem essa mesma divisão de orientação no psiquismo seria essa aqui, essas categorias antinômicas que Wolff, um historiador de arte no século XIX, resolveu colocar em cena, trabalhar sobre elas, para conceder à expressão barroca a dignidade que ela não tinha até então, enquanto arte reconhecida nas belas artes, né? Ou seja, o barroco, embora, né, muito antes do século XIX, tenha ganhado bastante espaço no cenário cultural, né, no mundo, ainda assim, ele não tinha o estatuto, né, de valorização que a arte clássica tinha. Era como se o barroco fosse uma certa deformação, né? Interessante até a própria noção de barroco, né? Uma das acepções dela é pérola irregular, né? Temos aí uma pérola, mas não perfeita, irregular, né? O barroco vai trabalhar exatamente com essa irregularidade, né? Essas categorias antinômicas colocadas lado a lado podem enunciar também diferentes modos de orientação que vão trazer diferentes consequências, né? O Wolfflin, estudando as pinturas, né, o foco dele recaiu sobre as pinturas, mas a gente pode abstrair isso para outros campos, né? Ele categorizou a obra clássica, a pintura clássica, como uma pintura que valoriza a linearidade, né, a presença das linhas na pintura, né, a delimitação precisa entre o que é fundo e o que é figura. A pintura clássica valoriza a superficialidade, ela se apresenta como aquilo que no campo das artes a gente chama de forma fechada, no sentido em que a obra diz a que ela veio, no sentido de não tá vocacionada, não ter como intenção o desdobramento daquilo que ali está apresentado, mas sim apresentar algo para contemplação, né? Dessa mesma maneira, a obra clássica ela pode apresentar uma pluralidade de temas dentro de uma mesma pintura, como a gente vai poder ver. E ela vai primar pela clareza, pela iluminação total da obra. Tudo deve ser colocado para ser visto, né? Ela não vai valorizar as obscuridades. Já a obra barroca vai numa outra direção. A figura na obra barroca, ela se apresenta não pela sua precisão da distinção das suas linhas na separação entre figura e fundo, mas a figura se destaca pelo vigor das pinceladas, né? O trabalho ele é feito com pinceladas, né? Tem esse movimento, digamos assim, mais pulsional, né? A figura se destaca a partir desse jogo de pinceladas, né? O barroco trabalha muito a pintura barroca, e aí não só, com a dimensão da profundidade, essa tentativa de levar o olhar daquele que está diante dela, para mais além do que ali está sendo apresentado. E é nessa perspectiva que o barroco traz sempre um certo enigma, ele traz sempre uma certa dimensão na qual indicações apontam que
aquela obra é só parte de um todo, mas que existe toda uma certa dimensão de coisas que ali não estão comparecendo, mas que estão indicadas. Então, janelas, espelhos, indicações de que aquela obra ela é uma incitação a te conduzir para mais além dela. Por isso, a obra barroca é colocada não como uma obra que tem uma forma fechada, mas uma obra que tem uma forma aberta, né? Tudo nela se comunica, interage, daí a organicidade, né? Nada está à toa na obra, querendo contar uma história sozinha. Não, tudo está interagindo, né? E nessa perspectiva também a luz não é absoluta, né? O barroco prima pela utilização da luz a partir de um foco, induzindo o seu olhar a ver alguma coisa, né? Bom, a gente pode ver aqui como exemplo de obra clássica a Escola de Atenas, do Raffaello di Sanzio. Eu podia tentar ampliar, né? Ah, foi, né? Então, aquelas características da linearidade, da superficialidade, da forma fechada, da pluralidade de temas e da clareza da luz estão bem figuradas aqui, né? A gente tem diversos planos, então são diversas superfícies, né? Se a gente cortar essa obra em pedaços, né, você pode imaginar uma infinidade de quadros que não necessariamente precisariam interagir entre eles, né? Diferentemente, né, a obra barroca, né, ela tem essa intenção de causar, de provocar, de induzir, né, nesse quadro, a união da terra com a água do Rubens, né, a gente pode ver bem essa dimensão aqui das pinceladas, né? A gente pode ver aqui também a dimensão na qual o que se passa aqui embaixo não está desconectado com o que se passa aqui em cima. A gente pode perceber a perspectiva na qual a iluminação, né, que é colocada na obra, induz o seu olhar a ver, né, de uma determinada forma. O barroco também valoriza muito o movimento, né, a dimensão desse esse é a melancolia do Domenico Felti. Parece que não está muito nítido aqui, mas essa dimensão do fundo, né, o céu lá revolto, né, marca bem toda a turbulência do momento no qual o barroco apareceu no campo das artes, que foi, né, no sexto século, né, em torno, né, de 1600, enfim, 1500, 1600, final de 1500, 1600, o barroco comparece a partir de toda uma revolução que estava acontecendo no mundo, né, com as caravelas descobrindo novos mundos, trazendo as iguarias, os sabores, as cores do Oriente para a Europa, enfim, todos os questionamentos relativos à reforma protestante, né, à reforma luterana,
todas as reverberações que aconteceram acerca da monarquia absolutista nesse período, o incremento do mercantilismo, uma certa ascensão da burguesia, tudo isso revolucionando o mundo, demandava um tipo de expressão que contemplaria essa revolução interna, né? Também nas pessoas, né? E o barroco ele veio como, como, digamos assim, um precursor da modernidade, né? Isso que marca que havia um reviramento, que aquele mundo linear, certinho, equilibrado, apolíneo, ele não contemplava mais, ele não dava mais conta de expressar o que eles estavam, então, vivendo a partir dali, eu diria, né? Porque, enfim, desde então só se exacerbou, né, essa perspectiva do movimento, essa perspectiva da inconstância, essa perspectiva da vulnerabilidade frente à morte, né? Enfim, então, aí o que vai acontecer, né? O que vai acontecer nessa história toda é que, não à toa, né? E aí foi a maneira como eu me encontrei com o barroco, né? Não à toa, quando Lacan, para além de toda a pesquisa no campo do desejo, né? Pesquisa essa feita, a psicanálise, a investigação do sujeito do desejo, né? Enquanto sujeito do inconsciente, ele dá um passo mais radical ainda, porque o próprio sujeito do desejo já subverteu, já havia subvertido essa visão apolínea ideal do homem, né? Ou seja, quando Freud, na epígrafe da interpretação dos sonhos, toma aquela expressão, né, de que já que ele não podia... Né, ele toma de Goethe, mas, enfim, Goethe tinha tomado de uma outra pessoa, quando ele diz que ele, já que ele não podia tocar os céus, ele ia mover os infernos, ele já estava causando um reviramento nesse olhar sobre a condição humana, né? E aí é esse reviramento que me parece que certas expressões no campo da arte, como a tragédia, a expressão barroca, e aí a gente pode desdobrar para outras coisas, hein? Eu peço aí a contribuição de vocês. O jazz, me parece, no campo da música, todas essas convocações que no campo da arte a gente encontra no sentido de acolher as dissonâncias, no sentido de, enfim, de lidar com o tombamento dos ideais, né? De cair na real, né? São, a meu ver, indicativos bastante fecundos disso que marca a orientação ética da psicanálise como esse endereçamento ao real, né? E só que, né, é um endereçamento ao real que demanda amortecimentos, porque se endereçar ao real só para se esborrachar não serve a ninguém, né? Então, o processo analítico se coloca aí como esse meio de convocar, sim, esse endereçamento ao real, mas pela perspectiva
dos devidos amortecimentos, né? A transferência serve a isso, para que a gente não se esborrache nessa direção. Dado que, né, como diz o Lacan, em cada um de nós a via traçada para um herói, mas é só enquanto homens comuns que nós podemos efetivá-la. Então, é nesse sentido que eu encontro com o Lacan na perspectiva da valorização do barroco como esse orientador que vai propiciar a que ele, inclusive, denomine o seu campo como campo do gozo, né? No seminário 17, ele diz o campo do Freud é o campo do desejo, o meu é o campo do gozo, ou seja, ele marca um campo para ele, né? E aí a gente tem essas frases, né? Enfim, preciosas e enigmáticas, que abrem todo um caminho de pesquisa, todo um caminho de reflexão que eu convido vocês a fazerem comigo, né? Ele diz, eu me alinho mais do lado do barroco, meu discurso participa do barroco. Vou deixar correr um pouco de lava sobre Cristo. De tudo que se desenrolou dos efeitos do cristianismo, principalmente na arte, é nisto que eu encontro o barroquismo com o qual eu aceito ser vestido. Tudo é exibição do corpo, evocando gozo, quase chegando à cópula. Em parte alguma, como no cristianismo, a obra de arte, como tal, se verifica de maneira mais patente como aquilo que ela é desde sempre e por toda parte. Obscenidade. A contrarreforma era retornar às fontes e o barroco, sua aplicação. O barroco é a regulação da alma pela escopia corporal. Bom, são essas provocações aí que eu deixo para a gente, então, poder ter tempo para discutir mais. Denise, você tem uma paixão do teu falar, né, que assim encanta a gente. Nossa, como é bom te ouvir. Você sabe que eu me lembrei de uma frase sua que me marcou muito, que você diz assim: o psiquismo é reacionário e a vida é revolucionária. Não é? A dificuldade está aí, né? E te ouvindo assim, me veio muito fortemente essa frase, né? A tua explanação. Temos algumas perguntas aqui. Não à toa, o reacionarismo encontra tanto espaço, né, para se espraiar, né? Pois é. Como é difícil conciliar, né, Denise? Tudo isso, né, que você trouxe aí. E o barroco é maravilhoso. Você que fez essa pesquisa sobre o barroco, né? Algo original seu, né, Denise? Porque é de um brilhantismo, realmente, como você traz a pulsão para a arte, né? Através do barroco, é tão assim, esse transbordamento, esse algo para além, né? Esse gozo também que está ali no barroco, né? Esse gozo a mais, né, que você estava descrevendo. Agora, eu gostei muito do que você falou também em relação à ética, né, que é fundamental na psicanálise, esse apontamento para o real, mas só que você não pode... Como é que você usou o significante? Você não pode se... Amortecimento. Amortecimento, adorei isso. Como é importante a gente poder fazer um bom uso, né, desse amortecimento. Porque senão fica também insuportável, né? Sim. Se você puder falar um pouco mais sobre isso, enquanto eu vou vendo aqui as perguntas, como é que você pensa essa questão da ética ligada ao real? É, porque é o tal negócio, né? A gente vai para a análise para ver o que a gente não quer ver, né? O sintoma é aquilo que vem encobrir o que é pior do que ele, né? Ele veio como um negociador, né?
E só se vai para análise quando o sintoma não está dando conta, né? Ou seja, quando há, né, um desequilíbrio na negociação pulsional, e aí o sintoma não está sendo eficiente, né? E, bom, e esse movimento que se faz na análise em prol do desrecalcamento, né, é um movimento para que o sujeito vá se haver com aquilo que o sintoma tentou encobrir, ou seja, vá se haver com uma dimensão real, né, que o acossa, né, que acossa o sujeito, e poder se haver com isso exige exige um certo processamento, né, que está em cargo do manejo da transferência, porque senão ou o sujeito sai fora, diz, ah, doido, não quero saber disso não, vou embora, ou o sujeito se esborracha, né? Algum tempo atrás existia inclusive uma certa fantasia perversa, eu diria, de que a análise boa era aquela que o sujeito saía destruído da sessão, não precisava nem abrir a porta, ele escoava pelo vão, né? Meu analista é muito bom e o sujeito está cada dia pior, né? Enfim, né? Como se o efeito tivesse que ser isso, né? É claro que a análise implica roer um osso, né? Mas é preciso, para que isso possa se dar de maneira que a favorecer meios para que o sujeito possa saber fazer com esse osso do real, é preciso que o trabalho da transferência promova um amortecimento disso, né? Tal como no campo da arte, né? Mais presentificação da morte que o barroco faz, é difícil pensar. Da mesma maneira, a arte trágica. Mas você percebe que isso é apresentado pelo véu da beleza. É o véu da beleza que permite esse encorajamento para que você se aproxime da morte. É isso. Né? A transferência é o que promove esse véu da beleza que possibilita que a gente efetivamente possa sustentar a ética da psicanálise e não cair nas idealidades, porque senão a gente acaba caindo, não, mas espera aí, né? Enfim, né? A vida é bela, olha, o que, que é isso? Né? Enfim, você cair nesse blá, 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 né, que é por não suportar, né, essa dimensão desse osso de se haver com o tranco da vida mesmo. Maravilha. Denise, tem algumas perguntas, eu sei que o tempo está meio estourado, mas eu vou te fazer aqui, aí você vai respondendo na medida do possível, a gente vai vendo aqui. Tem uma pergunta que é assim, ainda somos dependentes do exemplo do herói na contemporaneidade? Sim, sim, só que os heróis mudam de roupa, de fantasia, de figura, né? Sim, a gente tem sempre muitos heróis, né? Atualmente há então uma pluralidade de heróis, né? Acho que a gente pode pensar aí, uma boa pesquisa seria, né, o lugar dos heróis nas redes sociais, né? Os heróis hoje são os youtubers, os blogueiros, enfim, né? São muitas faces do herói na contemporaneidade. O barroco dionisíaco seria a natureza pulsante mais forte do humano? Sim, sim, sim. Ainda sou... isso, né? O barroco dionisíaco indica isso, né? E é interessante pensar que o Dioniso é o deus celebrado na arte trágica, né? Que quando vem para a cidade encontra um espaço de negociação, porque
O teatro trágico ele não é meramente o dionisismo, né? O dionisíaco bruto que vigorava nas florestas, com as bacantes, né? Quando o Dioniso vem para a cena do teatro trágico, ele já vem fazendo uma negociação com Apolo. E é isso que é interessante no barroco. Ele não é, tal como o inconsciente, não é um mero caldeirão de forças desconexas, né? Também o barroco ele não é uma apresentação gratuita da brutalidade da selvageria humana, né? Ele já é uma, ele apresenta um acolhimento, uma certa negociação, tanto de um aspecto que onde se prima algo, né? Onde se valoriza algo da forma, quanto da força da expressão, né? E a tônica fica maior na força da expressão, né? Então, o barroco implica essa negociação, né? Tal como a tragédia, a arte trágica, né? Seria a celebração da vida com tudo que nela há, sem mutilá-la de nada, nem de alegria, nem de sofrimento. Denise, eu também fiquei curiosa quando você traz essa questão da obscenidade também aqui, né? Como é que você botou? A obra de arte como tal se verifica de maneira mais patente como aquilo que ela é desde sempre por toda parte, obscenidade. Você poderia me explicar melhor? Essa é uma citação do Lacan. Né? O que eu entendo que ele está apresentando aí é que é exatamente isso. Né? A arte ela serviria justamente para trazer para a cena aquilo que deveria ficar fora da cena. Né? E uma obra de arte ela é tão mais potente quanto ela consegue apresentar aquilo que, no discurso conceitual, corrente, social, está banido da cena. Né? Então, a arte ela tem esse compromisso com a obscenidade, né? Trazer para a cena o que deveria ficar fora. E aí está a sua potência, né? Porque ela traz isso de maneira, né? Com o véu da beleza, ela consegue trazer isso de maneira, vamos dizer assim, palatável, de maneira que é de suporte, né? Ela promove uma transfiguração do horror, né? Como o Nietzsche fala acerca da tragédia, né? Você desenvolve muito na face oculta do amor, né? Você fala muito sobre isso, que é ali que é genial. Me diz uma coisa, eu acho que vou chamar a Fabiane, hein, Fabiane? Para voltar aqui, até para, né, conversar com a Denise. Cadê você? Estou aqui. Oi, Ken. Você quer perguntar alguma coisa para a Denise? Você estava falando que, né, ficou tão entusiasmada assistindo as palestras dela e queria tanto conhecê-la. Aí, Denise. Fiquei, Fabiane. Fiquei pensando no... É que eu acho que ela não ouviu. Então fiquei só pensando assim... No Bezos, que recentemente fez aquela viagem para... É uma viagem, assim, testando uma navezinha espacial dele, que foi até uns 11 quilômetros, eu acho, uns 11, 12, voltou, e que a mídia toda falou muito. E aí eu lembro, eu assisti uma série na Netflix chamada Billions. E aí, numa reportagem, sabe quando acaba a série e você quer ver mais, e acaba vendo reportagens e entrevistas dos atores, só para ter um pouquinho mais de gostinho. E aí ele falou que os bilionários são super-heróis do contemporâneo, pelo menos nos Estados Unidos. E aí eu vi uma questão aqui que eu acho que já tem a ver, que era o que está por trás do Bezos, né? O que está atrás do Bezos e do Elon Musk,
Então, é um projeto midiático e ao mesmo tempo de produção de super-herói, né? Mas eu não sei se tu acompanhou o Bezos, aquele multimilionário, bilionário lá dos Estados Unidos. Eu tive notícia, não acompanhei não, mas eu também não. É, então, pois é, porque deu um bafafá assim nas redes, aí eu até li um texto dizendo, ai, agora sim o sonho acabou, todas as utopias espaciais foram destruídas, porque esse bilionário vai se divertir fazendo voltinhas e turismo no espaço. E aí agora você falando dos super-heróis contemporâneos, eu lembrei dessas figuras, assim. Então a pergunta seria, será que esses bilionários produzidos pelo... muito, né, pela indústria americana, que sempre foi muito boa nisso, de produzir os super-heróis, ou seja, no cinema, seja de mídia, e agora os bilionários super-heróis que vão para o espaço, será que a gente está falando deles também como uma das figuras do quê, né? Contemporâneos, né? É. Sim, sim. Ah, isso pode desenvolver, assim. É, exatamente, quer dizer, porque a base da ideia do... que traz uma modalidade de gozo, de fruição, né? É completamente diferente da indicação da possibilidade de fruir de outra maneira, não com a afirmação de si, heroicamente, mas com a entrega de si, com essa união com o todo, né? Com essa evasão de si, né? Que é a perspectiva dionisíaca. Né? Quando a gente bebe, a gente fica fora de si. É por isso que Dioniso caracteriza a evasão. Né? Então, e isso traz fruição. Isso é um outro modo de fruição. Né? Mas a gente, a nossa sociedade, ela fomenta, ela estimula, ela promove, obviamente, muito mais essa perspectiva do gozo fálico. Né? E quando promove essa outra perspectiva, muitas vezes é também para faturar falicamente em cima de um gozo místico, em cima de outro. Enfim, a gente está numa sociedade muito fechada dentro, né, desse modelo aí da busca desesperada da delimitação de um. Né? E como se ao se delimitar esse um, todos os outros, por identificação a esse um, né, pudessem tirar uma casquinha, né, do bilionário. Sim. Olha, muito bom, mas vamos ter que encerrar, né? Queria agradecer muito a vocês, foi muito bacana, adorei conhecer também a Fabiane, teu trabalho. Denise, é sempre muito bom, é a minha referência na psicanálise há anos. Longa data! Longa data! Muito obrigada, gente. Vocês querem abrir as câmeras, todo mundo? Vamos... entrar, cadê vocês, galera. Pessoal? Galera, a gente se despedir. Boa noite. Boa noite, então. Tchau. Bom. Grande abraço para vocês. Tchau. Tchau. Até mais.